Nós começamos a edição de hoje, desta sexta-feira, falando de mais um homicídio registrado no litoral do Paraná. Foi hoje de manhã, lá em Pontal do Paraná, quando a polícia militar encontrou um corpo parcialmente enterrado na areia. Isso aconteceu no balneário de Praia de Leste. Acompanhe os detalhes comigo na reportagem do Michel Moreira. Por volta das 4h30 da madrugada desta sexta-feira, equipes do Corpo de Bombeiros foram acionadas aqui na Praia de Leste, em Pontal do Paraná. As primeiras informações que chegavam até as equipes do Corpo de Bombeiros é que um homem ainda não identificado havia sido encontrado morto na areia da praia. Ainda segundo algumas informações, um homem que estava parcialmente enterrado, que foi encontrado durante a madrugada dessa sexta-feira. Ainda estava escuro quando as equipes do Corpo de Bombeiros vieram até aqui para atender a essa ocorrência. Rapidamente também, o Instituto Médico Legal e a Criminalística foram acionadas também para dar atendimento a essa situação. Em um buraco, o corpo deste homem foi encontrado. E durante uma perícia inicial por parte da Criminalística e também do Instituto Médico Legal, foi constatado que na cabeça deste homem havia diversas lesões graves, provavelmente causadas por agressão. O corpo deste homem foi levado à sede do Instituto Médico Legal na cidade de Paranaguá. Ainda de acordo com as informações do Corpo de Bombeiros e também da Criminalística, que atenderam a essa situação durante a madrugada desta sexta-feira, o homem encontrado morto não portava documentação. Por isso, até amanhã desta sexta-feira, a vítima segue sem identificação. Este seria o homicídio de número 28 do ano aqui no litoral do estado. E o primeiro em Pontal do Paraná, no ano de 2023. É claro que agora toda essa situação segue a cargo da investigação das equipes da Polícia Civil, tendo como base as informações do Corpo de Bombeiros e também da Criminalística, que atenderam essa situação durante a madrugada desta sexta-feira. Com imagens de Emerson Menini, repórter Michel Moreira, para a TVCI. Todos os municípios, infelizmente, né, registrando muita insegurança nesse início de ano.